Securing Alpha. Alpha secure. Domination. Capture the objectives. Enemy has C. We've taken the lead. Enemy has Bravo. Sleight of hand. We've lost the lead. Losing A. Charlie. Securing Alpha.
Alpha. Bravo secure. Losing B. C secure. We lost B. A minha já tá lá. Puta do médio. Olha uma coisa, porquê é que tu aqui esta opção login? Porquê é que tu queres usar? Vou fazer login. Login no Facebook. Tu nas opções tens login no Facebook. Podes fazer isso. Losing B! Sabe aquele Hitler e caralho? Securing A! Como que queres vir? Jogámos com todos os CDs. Nós jogámos com todos os CDs. Spotted! Defeated! Don't let this happen again!